Fala galera, aqui é o Rafa Mikazão, tudo bem? Se você acabou de chegar, já deixe seu like, compartilhe esse vídeo e inscreva-se no canal. Hoje nós vamos contar a história desse carro veloz que é o Dodge Viper, que ele estava desaparecido pela cidade e graças aos policiais de Gotham conseguiram localizar o carro do Coringa e com isso ele ficou muito feliz e todos saíram felizes, ok? Então vamos lá, 1, 2, 3 e já! Hey McFriend, aqui é o policial de Gotham, tudo bem? Fala policial de Gotham, tudo bem e você? Tudo bem, eu vou precisar de uma ajuda de vocês. Nós encontramos um carro perdido e parece que ele está quebrado. E nós precisamos encontrar o defeito dele e também descobrir quem que é o dono dele. Você ajuda a gente? Claro que eu ajudo. Tem também o Bob que vai ajudar, ó. É isso mesmo. Eu também posso ajudar vocês. Cadê o carro? Eu vou pedir para o policial 2 de Gotham trazer, ok? Hey amigos, cheguei! Vamos dar uma olhada então para ver o que está acontecendo com este carro. Ele estava perdido. É isso mesmo, ele estava perdido. Olha lá. Vamos ver o que a gente consegue fazer? Você ajuda a gente, McFriend, Bob? Ajudo vocês sim. Vamos dar uma olhada nas rodas, nos amortecedores, no freio, no motor, na gasolina. Vamos procurar para ver qual que é o problema dele. Isso mesmo, McFriend. Eu ajudo você. Então vamos lá, vamos levantar ele para a gente começar a ver as rodas e por baixo do carro, ok? Tá bom, pode deixar. Bom, enquanto vocês olham o carro, eu vou ter que voltar para a delegacia, tá bom? Aí o meu amigo vai ficar aí, o policial Gotham 1, e aí ele consegue me chamar quando estiver pronto o carro, tá bom? Pode deixar, eu aviso você. Então tá bom, então tchau, gente. Isso mesmo, pessoal. Eu vou ficar aqui para ajudar vocês a ver o que a gente pode fazer com esse carro, ok? Tá bom, então vamos lá, Bob. Coloca ele para cima, vamos lá. Pronto, McFriend, já coloquei ele em cima dos cones, a gente já pode começar a trocar a roda. Então vamos lá, Bob, vamos começar. Pronto, McFriend, já retirei. Nossa, muito bem, Bob, você foi muito rápido. Vamos então dar uma olhada agora nos freios, vai lá olhar. Ok, vamos ver aqui, ó. E esse daqui precisa trocar, esse daqui está ruim, ok. Esse aqui de trás também está muito ruim, precisa trocar também. Vamos ver esse outro, também está ruim. E esse de cá também. Nossa, esse carro está muito ruim, minha friend. Ele precisa praticamente trocar os 4 freios das 4 rodas e também os 4 amortecedores. Então vamos buscar os amortecedores e a gente troca agora. Isso mesmo, enquanto isso o policial espera aí? Sim, estou esperando aqui vocês, ó. Então tá bom, vamos lá trocar, rápido. Pronto, McFriend. Trocamos todos os amortecedores e também os freios.
E as rodas, como é que estão? Ah, deixa eu dar uma olhada nas rodas aqui, ó. Nos pneus, deixa eu dar uma olhada nos pneus. Os pneus até aqui não estão ruins não, vamos utilizar os mesmos, ok? Então tá bom, vamos colocar de volta então agora que já trocamos tudo. Vamos lá, vamos pegar eles. Pronto, MacFriend, tá tudo trocado já, ó. Vamos dar uma olhada. Ah, agora sim, ó. Agora sim, o carro tá bom agora nas rodas e nos amortecedores, né? E agora, vamos dar uma olhada no motor? Vamos ver o motor, vamos abrir. Pronto. Agora vamos dar uma olhada no motor, ó. E esse motor tá muito sujo, hein, meu friend? Acho que a gente vai ter que lavá-lo, hein? Então vamos lavar. Vamos lavar e aí a gente dá uma olhada para ver se tem que substituir alguma peça. Certo, vamos lá então. Deixa eu pegar aqui a mangueira, ó, e lavar aqui, ó. Pronto, MacFriend. Já lavamos o motor, muito bem. Agora vamos dar uma olhada nas peças para ver como é que estão. Vamos ver os filtros de gasolina. Vamos dar uma olhada no carburador. Vamos ver o óleo. Vamos dar uma olhada em tudo aqui, ó. Ixi, tem que chamar o policial para mostrar isso aqui, ó. Cadê o policial? Ah, ele estava aqui até agora. Deixa eu ver se eu encontro ele aqui, ó. Ei, policial, vem aqui para eu mostrar para você. Diga, pessoal. O carro tá com alguns problemas, vai ter que trocar essas peças, ó. Vão ter que trocar peças, mas esse carro nem é nosso, e agora? Ah, se você quiser que o carro fique novo, você vai ter que trocar, então. Bom, tudo bem. Troque as peças, eu mando lá pro delegado. Então tá bom, ó, nós vamos começar a trocar e aí a gente chama daqui a pouco, tá bom? Tá ok então. Muito bem, então vamos lá, eu vou buscar as peças, MacFriend, lá no depósito. Enquanto isso você começa a soltar as peças aí? Sim, pode ir lá, eu fico esperando você aqui. Então tá bom, vamos lá. Pronto, MacFriend, aqui estão as peças. Vamos lá então, vamos começar. Isso, muito bem, que legal. Esse carro é muito rápido, né? Esse carro tem peças especiais, ó. Ele é um carro de alta velocidade. Muito bom. E aí, acabou, MacFriend? Já acabei sim, deu um pouco de trabalho, mas terminamos, ó. Agora tem que chamar o policial para testar, né? Cadê o policial? Ei, policial. Diga, pessoal. Terminamos já. Ah, já trocaram todas as peças? Já trocamos. Agora você precisa testar o carro. Você sobe lá para testar? Vamos lá, vamos subir aqui. E aí, está funcionando? Ah, está sim, está bem melhor. Estava fazendo muito barulho, agora já está funcionando. Então vamos fechar. Nossa, que carro bonito, hein? Muito bem, agora a gente já pode procurar de quem é o dono, né? Bom, aí já é uma tarefa de vocês, né? Já não é nossa, a gente já é de consertar o carro. Você só precisa agora abastecer o carro. Então vamos lá. Pronto, agora podemos abastecer.
Vamos lá, eu ajudo você. Eu vou colocar aqui a gasolina, ó. Muito bom. Bom, termine aí, Bob. Eu vou ter que sair. Quando terminar, depois você me avisa, ok? Se der tudo bem. Pode deixar, McFriend. Nossa, esse carro está bem melhor agora. Agora temos que chamar o outro policial e procurar o dono. E aí, pessoal, vocês acabaram então? Deixa eu dar uma olhada para ver como é que ficou o carro. Ah, ficou bem melhor, hein? Não está mais fazendo aquele barulho? Não, já parou o barulho, não está mais. Ah, muito bem. Então o Bob e o Mac fizeram um bom trabalho? Sim, sempre tentamos fazer o melhor trabalho possível, né? Então tá bom. Então agora, muito obrigado, rapaz, mas a gente precisa procurar o dono. Esse carro estava perdido, aberto ali na rua, e é muito perigoso deixar um carro caro desse por aí. Vamos lá procurar? Vamos. Entre aqui no carro e você vem comigo pra gente procurar pela rua. Ok, vou deixar minha viatura parada aqui. E o pessoal toma conta, certo? Pode deixar, eu tomo conta. Então vamos lá. Vamos procurar para esse lado aqui, ó, para ver se a gente acha ele, ó. Olha lá, tem um rapaz ali, ó. Vamos perguntar para ele. Ei, rapaz, estamos procurando o dono desse carro. Vocês acharam o meu carro? Eu estava procurando onde ele estava. Eu tinha perdido onde ele estava. Ele estava ali, ó. A gente teve que trocar um monte de peça porque ele nem estava funcionando direito. Levamos ele lá no Mac, no Bob, e agora ele já está novo, ó. Nossa, sou muito agradecido por vocês terem encontrado o meu carro. Eu já estava triste achando que tinha perdido ele de vez. Ah, então tá bom. Então vamos chamar a viatura, você leva o carro embora e ficamos todos contentes. Muito bem, muito obrigado. Tá vendo, policial de Gotham? Quando a gente faz as coisas bem feitas, as pessoas ficam felizes e todos saem ganhando, né? Exatamente, veja, ele ficou muito feliz. Muito obrigado, senhores policiais. Vocês me ajudaram muito. E chegou o carro de vocês, ó. Muito bem, gente. Então vamos embora. Muito obrigado. Fui.